Fala galera, tudo bem? Estamos aqui ainda no Morro Pão de Ló. Descemos o Morro Pão de Ló, né? Agora a gente vai continuar essa trilha. Trilha da Toca da Pedra. Vamos ver o que, que tem lá, vamos explorar esse local aqui. A gente está em Borda do Campo, Quatro Barras, na pedreira que tem aqui no Portal do Itupava. E vamos ver o que, que dá. Se você não assistiu, assista os vídeos anteriores que tá show de bola. O vídeo da caverna e o vídeo do Morro Pão de Ló, que fizemos um caminho alternativo, né? A gente fala assim, a face oculta do Morro Pão de Ló. Tá show de bola, corre lá. E agora a gente vai seguir aqui e ver o que, que vai dar. Tô com o Paulo aqui. Dá oi, Paulo. E aí? Vambora, vamos lá ver o que, que tem aí. Tá, você está aqui, não conseguiu ver. Vamos fazer uma curva lá aí. Nós temos o perfil de sair da linha, né? Ou sair da trilha, né? Então vamos ver, vamos explorar o local aqui, ver o que, que a gente acha mais de interessante fora essa toca. Ih, mas faz uma curva aqui o trem. Doido. Olha. Paulo vindo ali em cima, né? Vambora! O engraçado que a gente veio aqui. O engraçado que a gente veio aqui só para explorar o Morro Pão de Ló. A gente não sabia nem que tinha trilha lá. E já existiu uma trilha uma vez lá. E a gente começou a achar esses lugares aqui que tá tudo demarcado, tá limpo, que nem sabia que existia. Eu nunca vim para cá, o Paulo disse que já veio e quando ele veio não tinha essas marcações, né, Paulo? Não, tudo encoberto. Tá tudo fechado. E os caras abriram. Viram agora de um, sei lá, um ano, dois anos para cá. E sei lá se não divulgam ou divulgam para algum só. Não sei. Opa! Sei que agora vamos ver o que, que é isso aqui. Cara, é uma avenida aqui, deixa eu mostrar aqui. Olha. Tá, opa, quase caí agora. Tá tudo roçado. Tem umas escadinhas, faz de madeira aí pra conter, né? Então assim, tá bem organizado. Tem um negócio que vem de algum tempo já. Cara, a gente tava aqui conversando agora e nos perguntando se essa toca da pedra existe mesmo. Porque assim, a gente tá andando, tá descendo e a gente tá paralelo com o caminho que a gente fez pela estrada. E até agora nada de toca, nada de nada. Só mato mesmo. É uma trilha que tá aberta, uma picada. E vamos ver o que nos leva. Espero que eu esteja enganado e lá esteja uma grande toca. Que nós possa se divertir, explorar. Vamos ver. Será que essa aqui é a toca? Deixa eu ver, acho que achei uma toca aqui. Olha aqui, ó. Ah, não, essa aqui não era pedra. Ah, tem uma pedra e uma árvore. Olha. Não, não é essa aqui, não. Vê, Paulo, o que, que você achou aí, Paulo? É, parece uma toca, mas é pequena pra tanta trilha. Vamos ver. Ó, parece que tem uma toquinha ali. Mas é tão pequena que não cabe nem a gente lá. Será que é isso? Será que essa é a toca? Cara, vamos continuar. O negócio virou pra esquerda. É, já tá mudando a trilha um pouco. Bom, chegamos em algum lugar. Mas a toca que é bom nada. Vamos ver o que, que tem aqui. Paulo! Ô Paulo! Olha isso aqui! Não! Trilha Toca da Pedra! Cadê essa Toca da Pedra que a gente não achou? Outra? Não, é a mesma, agora tá marcando lá pra cima. Ó! Hein, Paulo? Tem o capa nós aqui que nós fomos enganados. Não, fizeram nós de trouxa. Falaram dessa trilha da Toca da Pedra e não tem nada. Achamos a trilha, mas a toca. A toca da pedra miou. Vamos ver o que, que tem ali. Circuito Curiango. Olha que local lindo. A casa, é nova essa casa, hein? Que bacana, hein? Bom, já que não achamos a toca da pedra, né, Paulo? É. Vamos fazer o circuito Curiango. Na verdade é o circuito Mirante da Pedreira. Vamos voltar na pedreira lá, fazer umas filmagens, que lá é bonito pra caramba. E a toca fica para uma próxima. Não sei se ela não existe, ou se ela existe, nós não achamos. Aqui nós vamos fazer a trilha da Valdaleia agora mesmo.
Trilha das Azaleias. Vou mostrar para vocês ali o circuito. Olha, esse é o circuito que vai fazer. É bem curtinho. Vamos ver o que a gente acha no caminho. Ó, chegamos na pedreira. Tem uma casa aqui que está abandonada. Acho que servia de abrigo para o pessoal que trabalhava. E hoje está desativada. Mas tem uns pés de eucalipto gigante aqui, cara. Top. Cara, eu acho que eu achei a toca da pedra, hein? Fora do local, mas achei. Caraca, velho. Caraca. Olha, acho que a toca é da pedra, meu irmão. Tem a toca na pedra. Agora, se é a mesma lá, não sei. Olha, eu fico brincando aí, né, da toca, mas eu fiquei decepcionado mesmo. Eu esperava encontrar alguma coisa lá, né? Então tem uma placa falando uma coisa e essa coisa não existe, né? Então, ó, ponto negativo aí para quem fez esse circuito aí e colocou esse nome ali, enganando as pessoas, né? A menos que tenha uma toca bem escondida lá, a gente não achou, né? Mas até então, para mim não existe. Olha isso, sabe que é isso? Sabe que essa é a toca da pedra? Ó, o local aqui é lindo, hein? Essa pedreira tá desativada hoje em dia, né? Mas já deve ter saído muita pedra desse lugar aqui, cara. Ó, mostrando a parte de cima da pedreira. Aquela, o morro da Anhangava. Olha aquela pedra cortada lá em cima, lá, que show. Massa, né? Olha só, estamos inconformados. Quer voltar na trilha outra vez para ver se acha essa toca da pedra. Não, eu não me conformo com isso. Encontramos um casal aí, estava falando sobre isso também, né? Estava achando que a toca da pedra era pedreira aqui, mas não é, não. Vou mandar mais uma olhada. Vamos ver se a gente acha um mirante aqui também. E bora lá. A outra vez que eu subi, eu peguei essa trilha aqui, ó. Essa paralela aqui, ó, as pedras ali. Só que tá muito fechada ali. Não, deve ser outro caminho. Aí na volta eu voltei por aqui que eu venho. E olha nós novamente fazendo varamata aí. Mas olha o visual do Pão de Ló. Que lindo, hein? Mas quer ver se chega no mirante numa pedra aqui, cara? Mas tá difícil. Olha a pedrona lá dentro. Vamos ver o que vai dar. Vou mostrar o visual que nós estamos tendo aqui de cima. Aquela pedra que eu tirei a foto dela lá em cima. Lá, tá lá. Show, hein? Ó, estamos procurando o mirante. Achamos um mirante bonito aqui agora. Bem no lado de uma pedra. Olha. Vou mostrar a pedrona aqui, ó. Vamos achar essa pedreira lá, o topo dela. Bora lá. Olha aí, estamos em cima da pedreira, cara. Conseguimos achar. Vou mostrar o visual aí. Aí, ó. Show de bola. O Pão de Ló tá ficando para trás ali, ó. Vamos lá, segunda tentativa, achar essa toca da pedra, hein? Ah, meu Deus, vamos lá descer o trilho de volta. Nós descemos, subimos e agora estamos descendo. Achou, Paulo? Nada. Nada, né? Tô de olho, meu. Tô... Três olhos. Três olhos. Ah, era aqui no começo. Ah, achou a toca? Não sei, já tem um buraco. Será que é isso aqui que é toca mesmo? Nós já passamos por aqui, eu filmei já hoje. Então não. Tem uma toca. Porque... Cara... Literalmente... Fomos enganados. Seguinte, gente. A gente não achou nada. Achamos um negócio aqui. Se for, é isso. Ó, vou mostrar pra vocês ali. É uma pedra achatada.
né? Você já tinha passado já hoje por ela ali, a gente achou que não era, né? Não passa de uma pequena pedra achatadinha, meio deitada, que eu acho que chamaram toca da pedra, alguma coisa assim. Só pode ser isso, né? Então, tá aí. Eu confesso que estou bem frustrado com isso. Eu criei uma expectativa, né? Como nós saímos numa cavernona lá, coisa mais linda, né? Eu achei que nós ia encontrar algo exótico aqui, né? Bonito. O Paulo também. Chega aqui, não tem nada. Então é uma trilha que começa do nada e termina em lugar nenhum, né? É uma trilha que, sinceramente, não sei qual que é a finalidade dela, né? Não tem visual, não tem toca. Mas tá aí para quem quiser fazer, né? Como é que é o nome do circuito aqui, Paulo? Circuito Coriango, algo assim. Aqui em Quatro Barras. Tem a pedreira, tem essa toca da pedra que não existe toca. É. Você vem conhecer esse lugar aqui. Na pedreira até que tem um visual bonito aí, como vocês viram. Beleza? Então é isso. Vamos pegar a estrada daqui a pouco. Pegar o carro. Partir para casa. Beleza? Aqui é um lugarzinho bonito, né? Uma florestinha aqui, ó. Bonitinha. Já passamos por aqui. Estamos passando novamente. Fechou? Então, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber notificações. Já deixa aquele like. Independente se gostar ou não, deixa o like, tá? Isso é muito importante. E deixa o comentário aqui abaixo. Falou? Um abraço, um beijo e um queijo. Fui!